Eu gostaria de agradecer o convite feito à minha pessoa pelo IBCCRIM. Gostaria de agradecer a doutora Roberta Toledo Campos por este evento, pela organização. Gostaria de agradecer o professor Antônio Milton de Barros. É uma grande honra estar com o senhor aqui nesta mesa, tratando de temas tão delicados como este, que é o da interceptação telefônica. Se por acaso algum de vocês não conseguir me ouvir aí atrás, por gentileza, levantem a mão, avisem, porque aí a gente controla bem a voz, porque é importante que todos ouçam. Eu venho tratar com os senhores sobre a questão do processo penal, da presunção de inocência, das prisões provisórias, da liberdade provisória. E talvez seja o tema mais importante dos tempos atuais. Porque o Estado de Direito, a liberdade do cidadão, a intimidade do cidadão, o direito de pensar, o direito de se manifestar, talvez nunca tenha estado tão ameaçado neste país como nos tempos atuais. Ao contrário do que acontecia na ditadura militar, eu vou fazer 40 anos este ano, nasci em 68, então quando nasci a ditadura já estava em pleno vigor, mas na minha infância não pude sentir o peso da ditadura, mas nós pelo menos não tínhamos hipocrisia. O que me assusta hoje é esse fenômeno que estamos vivenciando de uma democracia ditatorial. É o absurdo. Como pode haver uma democracia com ditadura? São conceitos opostos, são conceitos que não se conjugam jamais. Mas nós temos assistido hoje, com essas medidas judiciais, com as prisões temporárias, com interceptação telefônica que passam da casa dos 400 mil interceptações telefônicas no último ano no estado de São Paulo, com esta violação da imagem das pessoas que são presas, postas nos jornais com a sua afeição, com críticas, e a interceptação telefônica sendo veiculada na mídia. Todos têm direito, todos têm acesso ao grampo telefônico, menos o advogado. Nós vivemos, senhores, senhoras, alunos, estão aí começando no direito, o que eu poderia denominar de uma ditadura togada. Uma ditadura do poder judiciário. A pior das ditaduras, porque é uma ditadura travestida de legalidade. É uma ditadura travestida de respaldo nas nossas leis. É uma ditadura em que há um juiz fundamentando a sua decisão. Em que a Polícia Federal vai, prende, chama a imprensa por um órgão da própria Polícia Federal, que é o órgão da comunicação social. E então nós temos uma justiça, uma verdadeira injustiça, mas ao olhar de muitos, uma justiça imediata. Uma justiça pouco custosa. Uma justiça que humilha, que avilta, que arrasa com a pessoa publicamente. Não precisa muito de prisão, bastou uma temporária de 5 dias com mais 5, com exposição à mídia, a vida da pessoa acabou. Como há um grande pensador inglês, sociólogo, chamado Lawrence Friedman, o processo penal é, antes de tudo, um cerimonial de degradação do status do cidadão. E nós vivenciamos isto. Um direito penal de exceção, um direito penal em que todas as garantias individuais são ficticiamente observadas. E nós vamos tratar disto nesta despretensiosa palestra, da liberdade, do processo penal, como conjugar investigação criminal com tutela da liberdade do acusado. Como coadunar investigação criminal com tutela da imagem. Como conjugar investigação criminal com respeito à dignidade daquele que está preso durante o processo. É possível isto? É uma utopia? Tratando da liberdade. Está lá no Antigo Testamento que o homem foi criado à semelhança e à imagem de Deus. E mais, está no Antigo Testamento que o homem é uma criatura livre, com perspectiva de salvação.
ou seja, aquela questão do julgamento final, que nós seremos um dia, quando morrermos, julgados pelas nossas condutas. Eu estive na França, há 20 dias atrás, visitando o Museu do Louvre, e tive duas gratas surpresas. Numa delas, eu visitei os sarcófagos de múmias egípcias, onde lá, no sarcófago, tem todo o julgamento, toda a história de vida daquela pessoa é entalhada na pedra. E depois a figura do julgamento, para que ela na próxima encarnação resgate aquilo que ela fez. Se recorde que a múmia, quando venha a reencarnar, que venha novamente a viver, segundo a ideologia dos egípcios, ele não perdesse o passado, o que fez nesta vida. E nós temos essa concepção de resgate do que nós fizemos para um julgamento depois na igreja, na doutrina católica e em todas as doutrinas, na maioria das doutrinas religiosas. Ou seja, um dia nós seremos julgados pelos nossos atos. Ora, se um dia nós seremos julgados pelos nossos atos e nós somos criados à imagem e à semelhança de Deus, nós temos que ter duas coisas. A primeira é a liberdade, porque nós devemos poder optar pelo bem ou pelo mal, por um caminho à esquerda ou um caminho à direita, por esta ou aquela decisão. Se nós não tivermos opção, liberdade de escolha, nós não temos liberdade. E mais, a partir do momento que nós somos criados à imagem e semelhança de Deus, é o conceito de dignidade humana, porque nós somos semelhantes ao nosso Criador, nós temos que ser tratado, nós temos uma dignidade insita a cada um de nós. Então, o conceito de liberdade, o conceito de dignidade, é algo que eu posso dizer praticamente atávico do ser humano, que passa de geração em geração. O atávico é aquilo que não se sabe porquê, mas as coisas se repetem. O bebê, a criança não aprendeu aquilo, mas aquilo ela faz. É algo que passa quase que geneticamente pelas gerações. Então, o conceito de dignidade, a liberdade, elas vão se perpetuando na história. E a liberdade? O que se pode entender por liberdade? Santo Agostinho dizia que a liberdade, todos nós temos o dom da liberdade, porque nós somos livres na nossa consciência e Deus, nos nossos pensamentos. Nós temos toda a liberdade interna de pensar. Mas Hannah Arendt, que foi uma das maiores filósofas da história da humanidade, erradicada, fugida do nazismo, que depois se radicou nos Estados Unidos, uma das grandes estudiosas sobre o tema da liberdade, traduzida pelo ministro Celso Laffer, ela explica como ninguém o fenômeno da liberdade. E ela diz o seguinte: aquela liberdade de Santo Agostinho, em que o senhor feudal, dono de tudo, era tão livre quanto o vassalo, ou o contrário, o vassalo era tão livre quanto o senhor feudal na sua intimidade, ele diz que isto é solitário, é uma liberdade que não convence. Por que diz? Liberdade sem ação não é tangível. Do que adianta a pessoa poder pensar tudo o que quer, se ela não poder manifestar o seu pensamento, se ela não poder exercer fisicamente aquela opção? Então, diz Hannah Arendt, ser livre e agir, ser livre e ser humano são uma única e mesma coisa. O ser humano, diz ela, nasce no mundo que já existe. A cada nascimento é um início. Cada bebezinho que nasce aqui na maternidade de Franca, ele veio a este mundo para fazer alguma coisa. Ele veio a este mundo para, na frente, tomar opções, para realizar, tomar condutas. E, para tanto, ele necessita ter liberdade. Ou seja, essa liberdade, que ela se torna em liberdade política, em ação política. Ou seja, a liberdade de agir. Então, nós temos o conceito positivo de liberdade. Ou seja, não só de poder pensar, mas de poder concretizá-la em ação. E nós temos o aspecto da liberdade negativa, que é a intimidade do ser humano. Ou seja, aquela... O inviolável do seu lar, aquele momento em que o ser humano se despoja das suas armaduras, da sua carcaça. Eu tiro o terno, tiro a gravata, ponho um short, uma camiseta, um chinelo e estou na minha casa. Em todos nós. No momento em que a gente se desarma,
no recôncavo dos nossos lares. Nós temos o direito à intimidade. Nós temos o direito à preservação disto que nos é essencial. E aí, o tema é tão atual que nós tratamos logo, o professor tratou da interceptação telefônica, em que esta liberdade negativa, ela é violentamente devastada. E neste conceito que Hannah Arendt trata de liberdade positiva e liberdade negativa, ela diz ainda, milagres, o que são milagres? Milagre é tudo aquilo que interrompe um ciclo automático, sobretudo de destruição, que diz ela que os períodos de liberdade na história da humanidade sempre foram curtos e os períodos de ditadura sempre muito largos. E diz Hannah Arendt que como da vida ao envelhecimento à morte é o ciclo natural das coisas, os impérios, a questão política, os estados muitas vezes tendem a uma petrificação e depois ao declínio. Nós tivemos o Império Romano no auge da República, no período da acusatio, em que se respeitavam as liberdades individuais, o princípio acusatório, e depois a queda do Império Romano. Nós temos os Estados Unidos da América, que nos inspirou, quantos liberais foram inspirados pela Constituição norte-americana, do direito de não se autoincriminar, do direito à privacidade, do direito à propriedade. E hoje nós temos o governo Bush matando milhões de pessoas na chamada Guerra do Terror. Nós temos o Patriot Act, em que pessoas são destituídas de toda intimidade, se autoriza o grampo telefônico, independentemente de autorização judicial. Nós temos julgamentos, tribunais de exceção contra o terrorismo, em que pessoas são julgadas sem direito a advogado, sem direito a habeas corpus. Então nós temos hoje um direito penal do terror, um direito penal do inimigo, que coabita com a democracia, porque os Estados Unidos é um país democrático. Era até pouco tempo guardião das liberdades. A Suprema Corte norte-americana, os precedentes da Suprema Corte norte-americana ecoavam no mundo inteiro. Direito à propriedade, de inviolabilidade da pessoa. E de repente foi tudo posto à bancarrota, foi tudo destruído. Ou seja, é o declínio. E Hannah Arendt diz o seguinte, quando se começa e se consegue irromper com o que parecia provável e inevitável, se realizou um milagre. Então ela diz que nas histórias políticas, na história do ser humano, nós somos repletos de milagres. São tantos os milagres, muitas vezes a gente nem se apercebe. E que o milagre não é necessariamente um milagre divino. Nós, seres humanos, por vezes, realizamos um milagre. Quando, por exemplo, se consegue evitar um acidente, se consegue salvar um médico, salva a vida de uma criança que está à beira da morte. Tudo parecia levar aquela criança ao óbito. E ele, diante da sua experiência, da sua expertise, de uma tecnologia nova, ele consegue evitar o óbito daquela criança. Ele realizou um milagre. Essa capacidade, diz Hannah Arendt, é insta ao ser humano. Nós viemos ao mundo que já existe, e que vai continuar a existir depois que morrermos, como início, o início de em cada um de nós é o início. E como início, como alguém que veio ao mundo com algum propósito, nós temos que ter liberdade, liberdade para agir. Homem, ser humano e ser livre, repito, são uma única e mesma coisa. E nesse contexto, nós nos deparamos com a realidade brasileira. Primeira coisa que eu gostaria de salientar aos senhores antes de entrar no processo penal é a exclusão social. Como se pode falar em liberdade com o estômago vazio? Como se pode falar em liberdade porque a conduta pressupõe pensar, ter ciência do que está fazendo e optar? Nós temos a figura do furto famélico, do estado de necessidade. Como uma pessoa pode ter liberdade, pode exercer as suas virtudes se ela está passando fome, se ela não tem o que comer? E nós temos, no Nordeste, crianças, gente, que vencem a subnutrição dos seus lares desde pequeno, não tem leite, não amamenta. Tem crianças que já passam pela subnutrição na gravidez. E a vida é tão pujante,
tão forte que crescem, muitas vezes raquíticas, com as perninhas tortas, magrinhas, e viram adultos. E por vezes os adultos mais brilhantes. Ou seja, aquela criança já venceu o óbice à sua liberdade, à subnutrição, desde pequena. Eu lembro em Graciliano Ramos, no livro Vidas Secas, em que nós tínhamos o casal, eu não me lembro agora, se alguém lembrar o nome do casal, eu me esqueci agora, mas tinha a cadela que chamava Baleia. E, alguém lembra o nome do casal? Oi? Gente, Graciliano Ramos, Vidas Secas. Agora, eu me esqueci agora. Mas, de qualquer forma, a cadela se chamava Baleia. E os filhos eram o irmão mais velho e o meu irmão mais novo. Ou seja, a cadela tinha nome, porque ela caçava. Ela matava lá uns, lá no Nordeste tem uns ratos grandes e tal, porque eles comiam. E os filhos, na verdade, eram um grande peso nas costas. Então, o gênio de Graciliano Ramos, mostrando que o cachorro tinha nome, os filhos não tinham nome. Isto denota, senhores, que quando nós falamos de processo penal, nós falamos de direitos e garantias individuais, nós não podemos jamais nos descontextualizarmos, essa palavra é difícil, da realidade. Nós precisamos ter um pé na realidade, porque não adianta falar de processo penal, falar de direito penal do inimigo, falar disso, falar daquilo, as teorias lindas, maravilhosas, quando tem gente passando fome na esquina. Nós precisamos ter um direito penal, um processo penal, um direito de execução penal, afinados com a realidade para uma mudança social. Eu entendo sim que as nossas leis, tanto o direito penal, processual penal, direito de execução penal, não são simplesmente um estatuto de exceção de extraordinário, não. O sistema repressivo sim pode impor mudanças sociais importantíssimas. Depois, no final, nós podemos entrar nesse tema. Mas voltando à questão da liberdade. Tamanha a importância da liberdade para a nossa existência, para a nossa autorrealização, que já lá nos romanos já se falava no princípio favor libertatis, ou seja, o princípio geral de direito do favor libertatis. Ou seja, sempre se deve favorecer a liberdade da pessoa. A restrição à liberdade será sempre uma exceção. E o ex-primeiro-ministro português Marcelo Caetano dizia justamente isso, que o fundamento de todo Estado democrático de direito é a tutela da liberdade do cidadão. E mais, que toda restrição à liberdade, ela se justifica única e exclusivamente para tutelar a própria liberdade. E aí nós temos um grande paradoxo. Como o fundamento do Estado de Direito é a liberdade, e ao mesmo tempo nós precisamos de restrição à liberdade para proteger a própria liberdade. Olha que coisa maluca. É um negócio, realmente é um paradoxo. Mas Montesquieu, que demorou 20 anos escrevendo do Espírito das Leis, que era um juiz criminal, grande iluminista, ele já dizia aquela clássica frase hoje que nós reafirmamos, o meu direito vai até onde começa o direito do outro, isso nós resgatamos em Montesquieu. E Montesquieu dizia bem que a liberdade do cidadão, ela há que ser tutelada sobre dois enfoques. O primeiro, em face do Estado tirânico, dos pachás na Turquia, na época que Montesquieu escreveu o livro dele, era muito em voga, se falar dos pachás, das ditaduras dos pachás, o pachá podia tudo, dos reis. Ou seja, a liberdade do cidadão perante o Estado e a liberdade do cidadão perante o próximo. São duas esferas de proteção de nós, seres humanos mortais. Perante o Estado e perante o próximo. E isto é atual. Nós temos garantias constitucionais que nos tutelam perante o poder estatal. Nós temos a garantia da desconsideração prévia da culpabilidade e da presunção de inocência, que nos protege de quem? Não é do próximo, nos protege do Estado. E nós temos direitos assegurados, o direito à propriedade, o direito à integridade, o direito à intimidade, que nos protege, por vezes, contra o Estado, mas na maioria das vezes, em face dos nossos, dos cidadãos que coabitam a mesma região. E
os senhores imaginem, dentro desse contexto, e que toda lei no Estado Democrático de Direito tem por fundamento a tutela da liberdade, como que aparece o direito penal? Como que aparece o processo penal e a lei de execução penal? Como que surge uma prisão preventiva, se o fundamento é a tutela da prisão, a tutela da liberdade? E aí, senhores, você sabe que no direito pouco se cria. A maioria das coisas se copia ou se aperfeiçoa, que nem os japoneses que copiam tudo, diminuem e aperfeiçoam. Outros copiam tudo, alargam e aperfeiçoam. E alguns copiam e conseguem estragar e piorar. E em 1853, um autor português chamado Duarte Nazaré, pouquíssima gente conhece, já dizia que o processo penal serve de escudo à honra, de proteção à dignidade daquele que é acusado. O processo, antes de mais nada, o processo penal é um diploma da liberdade que protege o cidadão. Duarte Nazaré, Portugal, 1853. Ou seja, nós tivemos a Revolução Francesa, 1789, e aí, ecoando em 1853, por exemplo, neste pensamento de Duarte Nazaré. E aí, entre nós tivemos João Mendes de Almeida Júnior, por exemplo, citando o mesmo pensamento, de que o processo penal é um instrumento de proteção do cidadão, que as formas asseguram a liberdade, a formalidade do processo penal, a necessidade do juiz seguir um rito, na verdade, é um instrumento de proteção do ser humano. Mas, eu digo mais, não só o processo penal é um diploma da liberdade, o código, como também o Código Penal é um diploma da liberdade. Como também a Lei de Execução Penal é um diploma da liberdade. Porque todos impõem limites ao Estado, definem condutas. Quando nós temos o crime definido no tipo penal, isso é uma garantia do cidadão. Porque não vai um ditador ou um juiz achar, olha, isso aqui é um crime. Mas não, tem que estar típico. Olha o elemento subjetivo, é só doloso, não pode ter modalidade culposa. E a pena, então? Pena de 6 meses a 2 anos, não pode dar 10 anos. Ou seja, o próprio Código Penal é aquele paradoxo. Ao impor pena, ao disciplinar o poder punitivo estatal, o poder dever de punir do Estado, ele, paradoxalmente, é um diploma da liberdade. A Lei de Execução Penal é um diploma da liberdade. Ora, ela regra a execução penal, ela impõe limites, ela confere direitos ao condenado, como também deveres. Ou seja, a restrição à liberdade e a proteção da liberdade, elas interagem. Mas o fundamento do Estado Democrático de Direito é a proteção da liberdade. Então, toda a razão de ser do direito penal, do processo penal e da lei de execução penal, antes de tudo, ela se fundamenta neste primado. Evidentemente que o processo penal, ao mesmo tempo, cria instrumentos para que o Estado possa desvendar se um fato é criminoso ou não. Nós encontramos um cadáver na rua. Houve um crime? Não sei se houve um crime. Porque se foi um assassinato, se foi uma morte causada em legítima defesa, eu não sei. Há um cadáver com um tiro no peito. Se for um tiro nas costas, até já podemos dizer que houve um crime. Mas se for um tiro no peito, não se sabe se é um crime. Então, o processo penal, eu sempre digo, ele olha para o passado. Ele busca reconstruir alguma coisa que aconteceu. Ele busca descobrir a verdade. A verdade que se consegue. Muitas vezes, nunca se chega à verdade. Nós temos nesse caso da Isabela, eu já disse, inclusive, em entrevistas, que o que aconteceu naquele apartamento, exatamente o que aconteceu, ninguém nunca vai poder saber, a não ser quem estava lá. Por mais que uma perícia diga, olha, há sangue aqui nesse sofá, há ali aquilo, nós temos alguns elementos que indicam o que aconteceu. Mas o conjunto de toda a cinética do crime, nós jamais saberemos. Nós temos um quê de subjetivismo, um quê de probabilidades, mas a certeza absoluta, só quem vivenciou o fato pode dizer. A não ser que tivesse uma câmera filmando o que aconteceu, nós não sabemos. Então, o processo penal sempre enfrenta esse desafio de descobrir o que aconteceu.
Ele está sempre olhando para o passado, nós estamos sempre atrasados. O crime já aconteceu. O direito penal? O direito penal, ele olha para o passado e para o futuro. Ele olha para o passado quando se condena uma pessoa pelo que ela fez. Não pelo que ela é, mas pelo que ela fez. Direito penal do fato. Mas o direito penal olha para frente. Qual é a função da pena? Para que serve punir uma pessoa? Nós temos que sempre pensar na prevenção geral, na prevenção especial. Ou seja, se pune para que a pessoa não volte a cometer crimes. Pelo menos tem esse ideal de que o ser humano é capaz de se recuperar. Se um preso se recuperar em meio a 100, já valeu o esforço. Porque o futuro de um ser humano não pode ser precificado. E mais, ele olha na prevenção geral, na questão do exemplo, na questão da sociedade ter ciência de que se cometeu um crime, realmente virá a punição. E isto, até lembrando um grande penalista, talvez o maior de toda a história, von Liszt, da Escola Sociológica Alemã. Von Liszt dizia que o Código Penal é o diploma da liberdade dos acusados, do criminoso. Von Liszt dizia que o direito penal é a baliza, é a maior garantia de liberdade do cidadão. Contra a política criminal. O que é a política criminal? A política criminal é a luta contra o crime. Luta contra o crime é a política criminal. Os aspectos sociológicos, aspectos urbanísticos, aspectos... estão levantando no sul do país a questão de aspectos biológicos, comportamentais. Agora, essa luta contra o crime vale tudo? Diz von Liszt. Não. O direito penal, a dogmática penal, necessidade de haver lesão ao bem jurídico, necessidade de haver uma conduta, necessidade de haver proporcionalidade, necessidade de haver liberdade de agir, se a pessoa ser imputável. Todos esses dogmas da teoria do direito penal, eles escoram a liberdade ante o furor da política criminal, o furor do combate ao crime, do vale tudo, ou como se diz, Mário Chiavari, a la guerra como la guerra, a guerra vale tudo, vamos à guerra. O direito penal liberal que nós estudamos é este direito penal, um guardião da liberdade, que é o oposto do chamado direito penal do inimigo, em que a própria política criminal, a luta contra o crime, ela vem impregnando a teoria do delito. Então, se criam, por exemplo, se ampliam os crimes de perigo abstrato. Ou mais, a conduta se pune a mera intenção. Nos Estados Unidos existe o crime de conspiração. Bastou pensar, conspirar já é cana. Nosso artigo 14 do Código Penal diz a tentativa dos atos. Os atos preparatórios não são puníveis, salvo no crime de quadrilha ou bando, que é a punição dos atos preparatórios. Então, o direito penal do inimigo, ele vai abrindo o leque, ele vai furando, como diz Munhoz Conde, como um queijo gruyère, a teoria do delito clássica. Então, se cria o crime de perigo abstrato, se pune a mera intenção, as penas são desproporcionais ao crime cometido, se leva em consideração, sobretudo, a figura do inimigo. Quem é o inimigo? Uma pessoa que, aliás, baseada na teoria de Niklas Luhmann, depois, se for falar de direito penal do inimigo, diz isso, que ao Estado e àqueles que se comportam para destruir o Estado, o cidadão e o não cidadão. Ou seja, para o cidadão tudo. Aí constrói Gunther Jacobs no seu direito penal do inimigo. Para o não cidadão, para o inimigo, nós não podemos aplicar as mesmas garantias que são dadas ao nosso cidadão, porque eles existem para destruir o nosso sistema. Então a eles se aplica o direito penal do inimigo. O que é uma barbaridade, um retrocesso, é algo que se aproxima do nazismo. Então, voltando aqui, o direito penal olha para o passado e para frente, desculpem essa digressão, e a execução penal, ela olha só para o futuro. A execução penal pouco importa o que fez, os antecedentes, vai ter progressão de acordo com o seu comportamento, com o trabalho, higiene. Então, a execução penal olha somente para o futuro. Então, nós temos esse quadro, processo penal para o passado, direito penal para o passado e para o futuro, e execução penal para o futuro. Por isso que chega às raias da loucura nós imaginarmos um sistema penal, hoje, depauperado, superlotado, com facções criminosas, porque o Estado gastou tanto para descobrir o autor do crime. Há um inquérito policial. Depois tem um processo penal. Quantas horas, quanto papel, quanto esforço. Aí chega o juiz condena.
condena a 5 anos e 4 meses de reclusão, roubo com a mão armada. Acabou? A impressão que dá é que acabou. Mas aí é o começo. Porque se fez tudo para punir. Mas a punição, nós temos que ter um caráter utilitarista disso para o futuro. Não se pode punir meramente por punir. A pena não pode ser vista como uma vingança, como uma mera retribuição. Embora a vingança dê muito prazer. A vingança, gente, é prazerosa. Eu tenho uma filha de 2 anos, que se chama Nicole, e um filho de 7, que se chama Stefano. Quando o Stefano cutuca Nicole e apronta, belisca, faz alguma coisa, a Nicole vem chorando. Papai, papai, o teté me bateu. Eu falo, ela chorando. Eu falo, filha, fica tranquilo que o papai vai botar o teté de castigo. Ai, ai, então tá bom, ela sai satisfeita. 2 anos, puniu. Puniu. Eu nem botei ele de castigo, mas só eu falar que eu vou botar de castigo, sumiu a dor dela. 2 anos, gente. Por isso que nós, quando crescemos, quando vê um crime, tem que ser punido. E, aliás, é uma coisa até estranha, porque há uma pesquisadora da Universidade de Quebec, Dominique de Kervan, saiu na Science Magazine de 1 ano atrás, fizeram um estudo e pegaram situações de vingança da pessoa, por estar no trânsito, um fecha, fala, sem vergonha, pegou minha vaga, vai lá e bate o carro, você fala, bem feito. Quando você fala esse bem feito, ela descobriu que a região do cérebro que é estimulada com o bem feito da vingança é a mesma do sexo. É. O estriato. É, podem pasmar. É. É prazeroso a punição. A punição é prazerosa. Né, gente? É aquele bem feito. É gostoso porque ativa o estriato. É o mesmo do sexo. Então, nós precisamos lutar contra isto. Daí que existe o Estado Democrático de Direito. Daí que existem o reconhecimento da liberdade como um princípio a ser perseguido, a tutela da liberdade. Não é? A liberdade jurídica. Porque se deixar, gente, isso aqui vira uma selva. Se deixar a vingança... Aliás, tanto a pena não pode ser vingança, estou divagando do tema, mas já vou voltar rapidinho para o tema. A pena não pode ser vingança, que, por exemplo, com caráter retributivo, não é que diz a pena retributivo, prevenção geral e prevenção especial. E quem critica o retributivismo é o Klaus Hoxin, o maior penalista hoje vivo, não é? E com bastante saúde, graças a Deus. Klaus Hoxin critica o retributivismo. Por quê? Porque a vingança, gente, a vingança, antes de mais nada, é algo personalíssimo. Eu acho que só pode vingar quem sofreu. Por exemplo, o Papa João Paulo II, quando era vivo, teve aquele atentado. Que esses são muito moços, não lembro. Eu lembro do atentado ao Papa. O Papa depois foi lá e perdoou o terrorista lá, o sujeito que atentou contra a sua vida. Ora, se o Papa perdoou, quem é o Estado para vingar, para retribuir o crime que o Papa perdoou? Porque retribuição e vingança, elas estão atreladas. Aliás, quando eu falei no começo que eu estive no Louvre, eu falei 2 coisas. Uma coisa do Egito, e que me chamou a atenção. Outra coisa que eu vi, gente, ali na minha frente, o totem do Código de Hammurabi. Ali, o monolito, que diz também que é o símbolo de um falo, né, de um pênis, porque mostra a força. E tem lá tudo escrito, olho por olho, dente por dente, tudo ali em escrita cuneiforme, tudo cravado na pedra. Parece uma coisa de chinês, assim, de tão minúsculo que está. Está lá o código de Hammurabi. Eu tirei foto, aquela coisa, queria encostar, não podia encostar, para ver se passava alguma influência, né? Vai saber, né? Uma coisa dessa. Tem mais de, gente, mais de 2.500 anos antes de Cristo. Imagina que é isso. Está lá, tudo olho por olho, dente por dente e tal, que começa a proporcionalidade. É onde nasce a proporcionalidade. Né? Então, dentro desse contexto, né, nós vamos... Deixa eu voltar aqui à questão da presunção de inocência. Ao tema aqui, que oração, já falei demais. Tem tempo, então ótimo. E a gente vai divagando, mas é bom, assim não fica um texto fixo. Então, houve, a partir do momento que, após a Revolução Francesa, que se reconheceu a liberdade como fundamento do Estado de Direito,
houve um movimento contra as antigas chamadas penas extraordinárias e a pena do suspeito, Mário Cavário diz. O que, que era? Porque antes da Revolução Francesa, havia o sistema da prova tarifada. Ou seja, para condenar, precisaria ter dois testemunhos. Se houvesse somente o testemunho de um homem e de uma mulher, não valia, porque o da mulher, testemunho não valia, o testemunho da mulher. Achavam que a mulher era traiçoeira, que a mulher não tinha a palavra da mulher não valia. Precisava, ou a confissão, que era a rainha das provas. Nos poderia, muitas vezes, condenar à morte se não houvesse a confissão. Ou então, pelo menos, dois testemunhos. Aliás, nós temos todos os ditados, né? Uno testes, nulo testes. Um testemunho não é nenhum testemunho, não quer dizer nada. Isso vem da época da prova tarifada. E, então, o que acontecia na França? Quando, muitas vezes, o juiz não tinha dois depoimentos contra a pessoa, só tinha um. Ele não podia condenar. O que ele fazia? Ele impunha a pena extraordinária. Era uma pena mais leve, mas condenava. Como não posso condenar completamente, eu imponho uma pena mais leve, a pena extraordinária. E havia a pena do suspeito, em que enquanto a pessoa não provasse a sua inocência, ela era submetida a todos os rigores de prisões cautelares. Parece hoje a pena do suspeito. Lá tinha já, antes da Revolução Francesa, ou seja, a pessoa tinha que provar a inocência, e enquanto ela não provasse a sua inocência, ela ficava presa. Aliás, antes da Revolução Francesa, inclusive, eu visitei na Bastilha, a cela, alguns promotores aqui iam gostar, não sei, a cela onde o sujeito ficava preso, ela tinha 2 metros, 1,80. Ela tira 1,70, 1,60. Para a pessoa nunca poder se levantar. Vai ficar 1 ano, 2 anos sem poder se levantar. É, a cela ali na Bastilha, era proposital. Aí outro dia eu estava viajando, estava com a juíza, falou, antes fosse aqui, bom, é, também aqui devia ter assim para o PCC. Falei, olha, porque era super católica, né? Aí quando disseram assim, aí o outro que também é super católico, deu uma escorregada e falou assim, não, eu sou contra a cadeira elétrica, demora muito, sou a favor da forca, para mim matava tudo. Eu falei, cuidado que a igreja é contra a pena de morte. Aí ele fez o sinal da cruz, não está certo. Mas são os impulsos, né, que todos nós temos, por mais bem intencionados, por isso que eu estou relatando isso. Então havia pena extraordinária, havia pena do suspeito, o rei podia tudo, não é? E aí, por quê? Os reis eram coroados pelo Papa, era a autoridade divina que dava legitimidade ao rei. Então você imagina o poder que tinha as ordenanças reais, por exemplo. Então, contra isto veio a Revolução Francesa. Veio o reconhecimento, então, na Revolução Francesa, do princípio da presunção de inocência. Na carta de 1789, está lá que todos os cidadãos devem ser presumidos inocentes. E aí, dentro desse movimento iluminista, surgiram vários críticos, dizendo, essa presunção de inocência é uma extravagância dos iluministas. Esta presunção de inocência não tem o menor cabimento. Quem dizia isto? Por exemplo, Vincenzo Manzini. Vincenzo Manzini diz que é uma extravagância isto, que o acusado ele é o que é, uma pessoa que está sendo acusada. Ela não é nem inocente nem culpado, ele é um acusado. Não se presume nada. Ele é uma pessoa contra a qual existem indícios de autoria, não é? De um crime que foi cuja prova materialidade existe, ele está sendo acusado. Ele é o que é, um acusado, não se presume nada, isso é uma extravagância dos iluministas. Não só ele, como Del Pozzo, Constantino, Vassalli, tem vários autores italianos da década de 40, de 1940, que pegou bem a fase ditatorial ali do Dulce na Itália, tudo, né, que influenciou o nosso Getúlio Vargas aqui, o nosso Código Processo Penal, né, a parte geral do nosso Código Penal também é de 40. Então, essa visão de que a presunção de inocência é uma extravagância. E diz Manzini, como pode a pessoa ser presumida inocente sendo acusada? Então ele fala bem assim, se se presume inocência de uma pessoa, por que? Pergunta o bom senso. Afinal, ele está sendo processado. Esta é a pergunta que faz Vincenzo Manzini. E aí nós temos os defensores da presunção de inocência, dizendo, grandes autores hoje, Vítor Moreno Catena, juiz da Suprema Corte Espanhola,
Estevano Romero Arias. O direito processual penal espanhol é uma maravilha, gente. Quiser poder estudar, é fácil ler o espanhol. Procurem as obras de processo penal espanholas. São maravilhosas. De direito penal espanholas são maravilhosas. Eles estão anos luz à nossa frente. E ali, com todo respeito, a mim mesmo, porque nós estamos muito atrasados. E disse o quê? A presunção de inocência é a que ser vista como uma regra de tratamento. E mais, como uma própria presunção. Se é a presunção, o que é? É um dever ser. Se a presunção é um dever ser, não importa que ela seja incompatível com a realidade. Nós temos um flagrante delito. 10 pessoas, vem uma pessoa aqui, Deus me livre, bato na madeira, não tem madeira, vou fazer outro exemplo, lá fora, várias pessoas assistem, vai dar um tiro. 10 testemunhas assistiram a um assassinato. Frio, motivo torpe, qualificado, impossibilitou a defesa, sofrimento, tudo que tem direito. Assistiram a um assassinato. A pessoa é culpada? Enquanto não houver uma decisão penal transitada em julgado, dizendo ela é culpada e não couber mais recursos, ela é presumida inocente. Mas como? Nós vimos ela matar o crime, ela confessou. Mas é o dever, são as regras do jogo. Por quê? Não é? Eu digo, ela vai ser processada criminalmente justamente porque ela é presumida inocente. Respondendo à pergunta de Manzini. Ele disse, se presume inocente, por que está sendo processado? Está sendo processado porque ela é presumida inocente. Porque somente por meio do trânsito de julgado da condenação, como eu disse, após o devido processo legal, a colheita de provas, que o juiz fundamente a sua convicção, é que esta presunção juris tantum relativa de inocência do cidadão, ela é desconstituída. Ou seja, o processo penal existe em razão da presunção de inocência. Porque se não houvesse presunção de inocência, não precisava de processo penal. Seríamos todos uns palhaços no júri, seríamos todos uns tolos, uns marionetes nas salas de audiência, se a pessoa fosse presumida culpada. Para que existe aquilo tudo? Ora, se ela já é presumida culpada, se pune logo. É somente um mise-en-scène para ratificar o que já se sabe que ela é culpada? Então são todos uns palhaços? O advogado é um palhaço, o promotor, o juiz... Para uma coisa que já existe? É uma mera chancela para uma presunção de culpa? Ou seja, nós não podemos diminuir o processo penal a uma formalização de algo que existe. No processo penal há ampla defesa. No processo penal há acusação, há o contraditório, há busca de provas. Justamente em função da presunção de inocência. Então, presunção de inocência é o fundamento da existência do processo penal. Eu só sou processado criminalmente porque eu sou presumido inocente. Se não fosse presumido inocente, não precisava de processo penal, já era condenação direta. Transação penal. É pena sem processo. O promotor vai lá, diz, olha, 2 cestas básicas, o senhor só não pode ter esse direito nos próximos 5 anos. Aceita? Justiça penal consensual. Ele aceitou uma pena. É pena sem processo. É. Nós temos aqui no direito brasileiro hoje pena sem processo. Chegamos a isto. Ou seja, violando tudo, todas as nossas tradições, nulla poena sine iudicio. É uma pena consensual. Diferentemente, porque aqui é antes de oferecida a denúncia. Na Inglaterra, que nós temos um instituto que deu origem aqui à transação, é diferente. Primeiro a formulação da denúncia, e aí a pessoa aceita uma pena alternativa, abrindo mão do processo. Mas existe o processo. Aqui não. A transação é antes de denúncia, gente. Você aceita uma pena sem ter denúncia. Chegou-se a este requinte na legislação pátria. A intenção, eu sei que foi boa, para evitar antecedente. É isso, pela transação, tanto não gera antecedente que nem denúncia tem. Mas na prática nós sabemos que gera e como gera. Dentro desse contexto da presunção de inocência, quais são os reflexos na realidade nossa? Então nós temos diversos reflexos no nosso dia a dia. Como regra de tratamento, podemos, muito en passant, tratar das prisões escandalosas.
Se a pessoa é presumida inocente e é uma prisão em flagrante, ou uma prisão temporária, ou um cumprimento de um mandado de prisão preventiva, a que título se justifica a execração pública dessa pessoa, considerando ainda que o nosso artigo 5º, inciso 10 da Constituição da República garante a tutela da imagem ao cidadão? A um cidadão que é presumido inocente. Poderia se dizer, professor, mas a nossa Constituição só diz desconsideração prévia de culpabilidade. A nossa Constituição é verdade, não fala em presunção de inocência. Fala, ninguém será considerado culpado antes de sentença transitada. É igual à Constituição italiana, idêntico. Mas os pactos internacionais que o Brasil subscreveu, o Pacto Internacional sobre Direitos Civis e Políticos de Nova York e a Convenção Americana sobre Direitos Humanos falam textualmente em presunção de inocência, que foram incorporados ao nosso ordenamento e ampliaram a nossa Constituição. Ou seja, no nosso sistema hoje existe juridicamente a presunção de inocência. Então, a que título se justifica essa exposição da pessoa? Aliás, o artigo 520, inciso 1, do Código de Processo Penal espanhol, por isso que eu falo, eu cito muito o direito espanhol, embora não tenha estudado na Espanha, diz o seguinte, que toda prisão será realizada da forma que menos prejudique o acusado em sua honra, em sua... Então, diz assim, a detenção ou a prisão provisória deverão praticar-se na forma que menos prejudique ao detido ou preso em sua pessoa, reputação e patrimônio. Artigo 520, inciso 1, da Lei de Enjudiciamento Criminal Espanhola. É texto de lei. Como considerar isso em face das nossas, das prisões da nossa Polícia Federal? E mais, senhores. Nós temos, como reflexo da presunção de inocência, a questão do uso de algemas. Né? Que pode, como dizia o professor Sérgio Marques de Moraes Pitombo, que foi meu professor na USP, pode ser saudoso, já faleceu, pode se transformar em bestial modalidade de tortura, diz o professor Pitombo. O que se justifica a utilização de algemas em pessoas que não estão oferecendo resistência à prisão? A que título servem as algemas? É essa simbologia da algema. Aliás, nós temos aquele livro famoso do Francesco Carnelutti, As Misérias no Processo Penal. Vocês têm uma gravura lindíssima, me faltou agora o nome do pintor, que são irmãos, o senhor já deve ter visto, algemadas pedindo pelo socorro, pela clemência de alguém. Me ajude, por favor. A simbologia das algemas, o que é o direito penal do simbólico, né? naquele ritual de degradação do Lawrence Freedman, do pesquisador inglês. Né? A algema já diz tudo. Muitas vezes a imagem diz muito mais que inúmeras palavras. Para os senhores terem uma ideia, gente, no Brasil, em 1871, havia o decreto 4824, em que João Mendes de Almeida Júnior dizia o seguinte, que o preso, vou ler para os senhores, o preso não será conduzido com ferros, algemas ou cordas, salvo caso extremo de segurança, que deverá ser justificado pelo condutor. E, quando não justifique, além das penas em que ocorrer, será multado na quantia de 10 mil ou 50 mil réis pela autoridade a quem for apresentado o mesmo preso. 1871, havia uma lei no Brasil, o decreto 4824, dizendo que não se pode algemar, não se pode amarrar com cordas, não se pode amarrar com ferrões. E hoje nós temos a Polícia Federal fazendo esse estrago todo que os senhores assistem. Isso tudo é para uma reflexão de como nós estamos regredindo ao invés de progredir em termos de resguardo aos direitos individuais. Senhores, a questão das revistas pessoais, que a blitz policial, tudo tem a ver com presunção de inocência. Diz o artigo 240 do Código de Processo Penal que será permitida a busca pessoal se houver, aspas, fundadas suspeitas, fecha aspas, de que o sujeito esteja portando instrumento de crime, objeto de crime, aquela coisa, está no rol ali do 240. Aí nós temos uma blitz policial, guarda lá, o PM está olhando, aí vem um carro, isso filme, vidro fechado, aí vê lá que o motorista é negro. Pá, para. Foi o carro importado, carro novo, é blitz na certa. Para.
de uma maneira preconceituosa e racista. Para. Isso aconteceu com Maguila. Lembra o lutador Maguila? Ele foi na Ayrton Senna, ainda no caminho do aeroporto, pararam. Bam! Aquela coisa, o Maguila fortão, esquentado, né? Aquela cultura toda, né? Ele falava que ele era... Como que era? Ele não era heterossexual, ele era homossexual, que ele gostava... Como que era? Que não lembro, só de mulher, não gostava de coisa. É uma cultura maravilhosa, né? E para ganhar dele, só o Vicente Mateus, né? Agradeço a Brahma pelas... Eu não lembro como que era, pelas escolas que enviaram, aquelas coisas, né? Mas o Maguila foi parado, e o Maguila se insurgiu. E a autoridade, o senhor se levante, o senhor saia, por favor, estava com família, eu acho. Ó, está aqui o documento do carro. Não, mas saia, quero revistar o carro. Mas por que revistar o carro? Ó o desacato, ordem judicial, saia para revistar o carro. Ele resistiu, tomou um tiro no pé. E qual era o fundamento dessa revista no carro? Havia uma fundada suspeita? Não. Puro preconceito, o puro brio acrescido da ignorância da autoridade policial prepotente. E nessas blitz policiais? Se para, então, uma coisa é pedir documento. A autoridade policial tem todo o direito e o dever de fiscalizar e pedir documento. Isso está certo, ninguém questiona isso. Para o carro, o policial está aqui, os documentos, habilitação, isso está perfeito. Coisa bem diversa é, saia do carro, encoste na parede, né? Revista, abre o porta-mala, tira o estepe. Em São Paulo teve um episódio que deixaram a pessoa algemada no poste. É, ficou lá algemada no poste enquanto acabavam de fazer a revista. Pegaram um pouquinho de maconha ali no... Se bem que o negócio de algemar em poste tem sido... A coisa tem sido poste, corrimão, tem sido recorrente. Em Florianópolis, as mulheres ficavam... Ali em Palhoça, eu estive lá dando uma palestra, ainda bem que a delegada não estava, que eu falei que aquilo era direito penal do inimigo aqui, enraizado, que as mulheres lá ficavam presas a postes fora da delegacia. Ah, as mulheres, os homens também, os homens lá em Alagoas, tem um que furtou um queijo, ficou preso um corrimão 15 dias da delegacia. Eu escrevi um artigo na Folha de São Paulo, chamado Direito Penal do Inimigo e Tolerância Zero, faz um mês atrás, que eu cito esses episódios. Então, nós temos essa questão, eu estou voltando das algemas, dessa humilhação pura e completa e desse preconceito na busca e apreensão, na revista pessoal. A lei exige fundadas suspeitas. Então, essa blitz aleatória para pedir documento, tudo bem. Agora, para revistar o carro... Há uma violação da nossa intimidade, da nossa liberdade no aspecto negativo. Precisa ser fundamentada, precisa ter um fundamento para que isso ocorra. Está no Código de Processo Penal, mas isto é esquecido. E nós, cidadãos, com tanto medo da realidade, com tanto medo dos crimes violentos, abrimos mãos dos nossos direitos e admitimos isto. Então, se o policial parar meu carro, rasgar sua revista, olha, policial, tudo bem, revista que o senhor está fazendo seu trabalho, quem sabe eu fosse, poderia ser um bandido, ter arma aqui, poderia ter um sequestro. Tudo bem, então nós abrimos mão dos nossos direitos diante do clima de emergência. Mas, se nós formos respeitar a nossa lei processual penal, a nossa Constituição da República, isto não se admite. Além disso, nós lidamos na questão judicial, dos juízes. Agora vamos para o tribunal. Os juízes, muitas vezes, em São Paulo é comum réu preso, requisitado na data anterior, passa por uma delegacia de polícia superlotada, muitas vezes sem alimentação, e vai no dia seguinte para o fórum João Mendes Júnior lá. João Mendes Júnior, o fórum Mário Guimarães Filho. Aí vai lá para o fórum, eu tive um cliente, era um comecinho da minha carreira, estava fazendo, defendendo ele gratuitamente. Ele era um caso, o caso era dificílimo, era impossível quase defesa, mas era uma questão de roubo e tal, ele estava preso. Quando ele foi para a audiência, para o interrogatório, ele falou, doutor Roberto, o senhor tem um copo d'água algemado, né, mão para trás, olhando para a parede, policial, aquele brutamontes, o meu cliente de chinelo, bermudinha, raquítico, magrinho, camisetinha, como se fosse um grande risco. E, doutor Roberto, o senhor tem um copo d'água, que eu estou há 2 dias sem beber água. Ele falou, mas como, não me diga isso. Aí eu peguei, isso porque ele ia ser interrogado, né?
E sem comer, claro, sem comer também, doutor. Que passou pela delegacia do quarto DP, que não sei o quê, parará, da outra delegacia, aquelas coisas. Está no interior, vem para a capital, tudo aquilo. O sujeito chega depauperado. Aí eu pedi para o policial, falei, o senhor tem um copo d'água? Eu quero dar água. Ah, doutor, aqui não tem. Isso eu lembro, meu avô Dante deu manto. Meu avô Dante dizia o seguinte, ele teve foi um grande tribuno do júri nos anos 1930, 1940. E o Valdir Trocoso Pérez, que os senhores devem conhecer, foi discípulo do meu avô. E eles estavam fazendo um júri juntos, no caso de um homicídio de um coronel na Ilha Porchat, em São Vicente, perto de São Paulo, ali no litoral. E já era o segundo júri. Eram lá pelas 4 da manhã, meu avô e o Valdir perderam o júri. E o Valdir, exausto, disse para o meu avô Dante, Dante, vamos embora, não tem mais o que fazer, são 4 da manhã, nossas famílias nos aguardam, vamos para casa. Tal. E meu avô disse, não, Valdir, você vai para casa, eu vou ficar. Mas como, Dante? Acabou. Você não tem mais o que fazer aqui, Dante? Não, Valdir, eu vou ficar, que eu quero ver como que o meu cliente, como que o nosso cliente vai ser colocado no camburão. Eu vou acompanhar ele até a entrada dele no camburão. Então, é uma dimensão do trabalho do advogado, uma dimensão da preocupação, dessa solidariedade. Às vezes os advogados são meio bobos mesmo. É um espírito de solidariedade, de querer ajudar. É uma coisa psiquiátrica até. Às vezes até uma questão psiquiátrica. Que nós queremos ser, muitas vezes, ser os salvadores da pátria, nós temos compaixão, mas é da índole do advogado. O advogado, o verdadeiro advogado criminalista, sente pena. A gente tem um grande amor pela liberdade e uma compaixão enorme. Perdoamos mais do que a igreja, quase. Mas é uma coisa nossa. É uma coisa brota de dentro. E essas coisas acontecem. Dá água na boca, ver se vai ser algemado. Outros não. Está condenado, vai lá mesmo sofrer, merece. Sem vergonha, bandido, malandro. Mas são coisas que estão no íntimo da gente. E cada um é forjado por uma profissão. Por isso que o criminalista tem que ter realmente essa vocação, esse amor, essa solidariedade incondicional. Nós temos ainda a questão da retirada do preso da sala de audiências. No artigo 217 do Código de Processo Penal, vou terminar em que horas são? Dá mais 5, 10 minutinhos eu termino. Aí, que acontece? Na sala de audiências, artigo 217 do Código de Processo Penal, diz o seguinte, será retirado da sala de audiências o acusado que, pela sua atitude, comprometer o ato ou causar, amedrontar a testemunha, a vítima. Mas a lei diz, pela sua atitude. Está lá na lei, não vou nem ler, porque eu sei que está lá. Pela sua atitude. Eu pergunto para os senhores, vai lá o acusado, preso, gerente é o preso, né? Então vai a vítima, vai a testemunha, o juiz já pergunta, a senhora prefere prestar depoimento na presença ou na ausência dos acusados? É óbvio, o lulante, não é? Sem a presença, claro. Eu não vou querer prestar o depoimento na frente daquele que me roubou. Eu, hein, depois ele sai da cadeia, vem me matar, fica com raiva de mim, eu quero prestar longe. Isso é uma coisa natural. Mas, ao mesmo tempo, nós temos, na garantia da ampla defesa, que está na nossa Constituição, que ela se subdivide em duas facetas. A defesa técnica, que é do defensor, ou seja, não há processo sem defensor constituído, e a autodefesa, ou seja, que no interrogatório a pessoa se defende. Mas a autodefesa, ela se subdivide, como eu disse, no interrogatório, que é o direito de audiência, ser ouvido, e também no direito de presença. O acusado tem o direito de estar presente no julgamento. E isto lembra, inclusive, a obra de Kafka, em que, no final, ele não sabia por que ele foi condenado e por quem ele foi condenado, ele nunca viu o juiz. Então, nós chegamos a isto. Ao direito de presença. Ao direito de ampla defesa. Muitas vezes o acusado, sem algemas, porque a algema dificulta ou põe a algema para frente, passa uma pergunta para o advogado. É a autodefesa interagindo com a defesa técnica. Então, na audiência, a testemunha mentiu. Doutor, está mentindo? Pergunta isso. Passa o papel escrito. O advogado pergunta e desmente a testemunha. Acontece. Qual é a solução? Dos nossos juízes, está fora da sala. Fora. Basta a presença do defensor.
Já o Tribunal Penal Internacional, nós temos o Estatuto de Roma, recente, que o Brasil subscreveu, traz uma disciplina fantástica sobre a matéria. Diz o seguinte, lá são crimes contra a humanidade, crimes de genocídio, tudo barra pesada. E diz o seguinte, se a testemunha ou a vítima quiser prestar depoimento sem a presença física do acusado, ele será posto na sala ao lado, mas assistirá por vídeo toda a oitiva e poderá, por telefone ou por meio telefônico, participar, se comunicar com seu advogado durante a audiência. Ele estará na sala contígua, a testemunha não vai ver, mas ele vai estar assistindo tudo. Tribunal Penal Internacional, Estatuto de Roma, recente, acho que é de 1992 agora. Estamos em 2008, não é tão recente, acho que é 92 o Estatuto de Roma. Pode estar falhando a memória, mas está lá. Então, uma solução. Agora, aqui na prática, nós temos a retirada incondicional do acusado. E dentro disso, gente, agora eu vou chegar ao final e tratar, que tudo é importante, não vou dizer que é o mais importante, da questão das prisões. Né? Nós hoje vivemos, hoje o inquérito policial está em desuso. Ali o Código de Processo Penal, o comecinho do Código de Processo Penal, está quase letra morta. Porque as investigações relevantes, elas são feitas com grampo telefônico, são feitas com busca e apreensão e com prisão temporária. Não tem inquérito. O inquérito vem depois. Na hora de pedir a prisão temporária é que faz o inquérito. Tem uma medida cautelar solicitada pelo Ministério Público, para o juiz, vai direto para o juiz, requerendo o sigilo, quebra do sigilo telefônico. O juiz manda quebrar, a autoridade policial tem que realizar. Muitas vezes vai a autoridade policial vai até o Ministério Público para fazer o raio dos relatórios lá, aquela coisa. E há uma, que é um grampo. Depois, com base no grampo, há uma medida judicial, cautelar, de busca e apreensão, sem inquérito, gente. Sem inquérito. E aí, vem, muitas vezes a juíza, na hora de decretar uma busca e apreensão, requisita a instauração de inquérito, para pelo menos ter alguma coisa. Decreta e requisita a autoridade. Então, ao mesmo tempo, decreta a busca e requisita a instauração de inquérito. E mais, e decreta a prisão temporária. Uma vez existente o inquérito, o delegado representa, já faz aqui, passa a mão no telefone, fala, representa, já faz, pá, pumba. Então nós vivemos hoje uma investigação da busca e apreensão, do grampo e da prisão temporária. Que é uma prisão, das prisões é a mais odiosa, o maior retrocesso que o Brasil pôde assistir. Que é a prisão em flagrante, ela é indissociável de todo o Estado, quer dizer, é aquele clamor, é aquela prisão enquanto as chamas estão, enquanto o crime é cometido, ou enquanto ainda estão ardentes as chamas do delito, né, diz Borges da Rosa, e, ou então o sujeito é preso logo após a prática do crime, né, com instrumentos, ou com ininterrupta perseguição, com um lastério de tempo maior. Ou seja, há aquela prisão, há aquela lavratura do auto de prisão em flagrante, tem uma conotação cautelar, sim, ou seja, de colher as provas o quanto antes, enquanto quentes. Não é? E nós temos superada a prisão temporária, a prisão em flagrante, que não pode ser jamais punição antecipada, porque nós tivemos com a lei Fleury a inclusão do parágrafo único, o artigo 310 do Código de Processo Penal, dizendo o seguinte, considerar-se a liberdade provisória ao preso em flagrante quando não estiverem presentes os motivos autorizadores da prisão preventiva. Ou seja, não existe prisão obrigatória. Não é porque foi preso em flagrante que vai ficar preso. Não, o juiz precisa, ao convalidar o flagrante, demonstrar o porquê que a pessoa precisa ficar presa. Para garantia da instrução criminal, por conveniência ou para garantia da aplicação da lei penal. E hoje ainda está em voga a questão da ordem pública e da ordem econômica, que eu vou falar uma palavrinha daqui a pouquinho. Então nós temos a prisão em flagrante que precisa ser convalidada. Ou seja, a prisão preventiva tornou-se a pedra angular de todo o sistema de prisão provisória do Código de Processo Penal. Mas aí veio a prisão temporária, essa odiosa prisão, que é uma prisão para interrogatório, nada mais. Se inverte tudo, se prende para investigar. Não se investiga e depois se prende. E é uma prisão para interrogar. Então, muitas vezes por 5 dias prorrogáveis por mais 5, se for crime hediondo por 30 dias prorrogáveis por mais 30. E o que diz o delegado? Nos requisitos da prisão temporária, ela é imprescindível para as investigações policiais.
ou ele não tem endereço, é imprescindibilidade, não tem endereço fixo, e ter indícios de autoria de determinados crimes mais graves. Entre eles, quadrilha ou bando, que é o grande novo esporte nacional. Coautoria de quatro, tudo é quadrilha ou bando. Não é? Se for eventual, já vira quadrilha ou bando. Então, tudo entra na quadrilha ou bando, então a prisão temporária é para todo mundo. Não é? E aí, gente, o que é o imprescindível? O acusado tem direito ao silêncio. Ele pode silenciar. Para que vai prender? O que é imprescindível a prisão? Para ser reconhecido, um reconhecimento, basta intimar ele para ele comparecer e ser reconhecido. Se ele não for, poderia até ter uma condição coercitiva, salvo engano, artigo 520 do Código de Processo Penal, posso estar errado, acho que não é 520, 520 é recursos, fugiu a memória, a condição coercitiva, 260, obrigado, professor, 260, metade, exatamente, 260 do Código de Processo Penal, a condição coercitiva. Para que uma prisão temporária? Para colher material grafotécnico, ele pode se negar. No caso Nardoni, decretou sua prisão temporária porque existiam contradições nas versões. Ora, gente, se contradição e versão autorizar a prisão de acusado, eu acho que 90% dos inquéritos policiais tinham que ter prisão decretada temporária. Não dá. Ou seja, prender porque tem contradição. Então, é uma prisão das mais odiosas que existe. E o advogado não tem nem tempo de entrar com habeas corpus, que é 5 dias, prorrogar por mais 5. E vem a chantagem da autoridade policial. Olha, confessa que eu não peço a reiteração. Se eu confessar, se eu saio hoje. Eu falo para o juiz que não é mais imprescindível. Porque quem diz que é imprescindível é o delegado. O juiz assina embaixo. Se o delegado falar que não é... O delegado que preside a investigação policial, não é o juizado de instrução que é o juiz, é o delegado que preside. Se o delegado fala que a prisão não é mais imprescindível... O juiz não tem como manter, o juiz é obrigado a soltar. Então quem solta, quem prende, não é o juiz, é o delegado, no fundo. Então fala, confesse, se você confessar eu não vou pedir, a sua prisão vai deixar de ser necessária, você vai voltar hoje para casa. Agora, se você não confessar, eu vou pedir a reiteração do prazo, mais 30 dias. O sujeito quebra, fica louco. E ainda junto com o grampo telefônico. Porque o grampo telefônico, gente, dentro dessa violação de intimidade, ela passa que nem uma rede arrastão no fundo do mar. Ela pega tudo. Pega desde o camarãozinho, a lagosta, ao linguado, ao coral, a pedra, ao lixo, ao pneu. E quando grampeia a vida do sujeito, gente, sabe tudo da vida do cara. Se ele trai a mulher, ah, tá frito. Vai, é confissão na certa. Um amigo, eu vou chamar a sua esposa aqui. Eu vou botar o trecho que você fala com a sua amante. Meu amigo, aonde eu assino, doutor? Quantos anos de cadeia? 5? Não tem problema. Minha mulher, não. Assino aqui. Tudo menos a ira da esposa. Então, é um interrogatório covarde. Aliás, fere até a questão da lealdade processual. E o senhor tem dúvida que algum delegado vai... Que o pessoal deixa de... Não usa isso? Sabendo da vida inteira do sujeito? Tudo que ele faz, os pequenos pecados, que o brasileiro adora no telefone, né? É que a gente fala no telefone, muitas vezes o sujeito sabe que está grampeado e fala no telefone. É um ímpeto falar no telefone. Não se consegue viver sem falar no telefone. Aliás, eu acho que uma das grandes armas contra o PCC, estão falando nessa reforma penal, né? Agora criminalizaram o negócio celular, né? Já era falta grave. Mas eu acho que tinha que liberar o celular direto para a cadeia. Libera tudo e grampeia. Gente, põe as torres do lado de fora. Em vez de bloquear, que é difícil bloquear, que bloqueia a cidade inteira, põe a torre e grampeia o celular do PCC. Gente, distribui celular na cadeia. Gente, tá aqui, ó, tá aí, à vontade. Orelhão, pode se comunicar. Põe as torres, intercepta tudo. É só pegar as ondas, a frequência, é fácil. Intercepta. Não tem o guardião? Por que não usamos o guardião para interceptar o PCC na cadeia ali? Ah, não. Então nosso raciocínio é o inverso. Vamos proibir o celular... E já que é proibido, teoricamente não tem celular, então não precisa grampear o que não é proibido, né? Puxa, mas se é um instrumento tão bom, o grampo, a gente viu, eu acho que tinha que fomentar o celular na cadeia. Todo mundo com celular. Ia ser um golpe duro no crime organizado. Mas a política é outra. Voltando aqui. Então a prisão temporária tem essa covardia, essa prisão realmente que foi um desserviço, e ela veio para legalizar uma antiga modalidade de prisão ilegal que existia, que era prisão para averiguações.
Antigamente, gente, não tinha nenhum flagrante, não tinha uma prisão preventiva. O delegado pegava o sujeito que estava convicto que ele era um autor de um crime, escondia o cara na delegacia. Aí se via o advogado, cadê? Não tá, mudava. O sujeito era, pulava de delegacia em delegacia, não encontrava. Então era a odiosa prisão para averiguações. E o espírito da lei foi o melhor. Vamos então trazer para a ilegalidade, em vez de combater o que é legal, vamos tornar legal o que é ilegal. Pelo menos assim o juiz tem um controle do que é feito. Nessa lacuna entre o flagrante e a prisão preventiva, tem essa lacuna. Que antes tinha, né? Foge do flagrante e depois se apresenta. Né? Hoje fugiu do flagrante está a temporária decretada. Se houver quadrilha urbana, ou não, okay, o homicídio está lá também entre os que permitem. Então, preencheu-se essa lacuna, mas é o que é de mais odioso, é a ditadura togada. E nós temos a grande rainha de todas as prisões, que é a prisão preventiva. Não é? O que é uma prisão cautelar? A prisão cautelar é aquela que não pode significar punição. A cautelaridade é um instrumento do instrumento. O processo penal é um instrumento de descoberta da verdade por meio da atuação do Poder Judiciário, dos agentes, da polícia, aquela coisa toda disciplinada. A prisão cautelar tem que ser vista como um instrumento do instrumento, ou seja, ela só pode existir para proteger o processo penal. Ela nunca pode ser uma punição antecipada, senão viola a Constituição. Agora, gente, se ela não pode ser uma punição antecipada, como se justificar a prisão para garantia da instrução criminal? Tudo bem, está ameaçando testemunha, prende. Para garantia da aplicação, eventual aplicação da lei penal, o sujeito está fugindo de verdade, prende, tudo bem. E a ordem pública? Eu tive acesso ao decreto de prisão dos Nardoni, agora. E diz lá o juiz, há que se prender para garantia da ordem pública, para a defesa da credibilidade da justiça, entendendo a ordem pública, lembrando Faustin Elie, que é um grande processualista francês, mas da década de 150 anos atrás, dizendo que na ordem pública, a prisão cautelar se torna uma injustiça do Estado contra o cidadão, uma injustiça necessária, e realmente ela não tem o cunho instrumental. Ela tem um cunho de punição antecipada para tutelar a credibilidade da justiça e o clamor social, diz Faustin Elie. Mas, gente, ele escreveu isso há 150 anos atrás. Essa é a motivação da decretação por ordem pública, a qual também assina embaixo Guilherme de Souza Nutti. Guilherme de Souza Nutti, no livro dele, Código de Processo Penal, para o deleite dos promotores e para o horror dos advogados, defende a ordem pública, dizendo exatamente a mesma coisa, que é uma injustiça do Estado contra o cidadão. Ela realmente não tem conotação cautelar, mas é necessária para apaziguar o clamor público e para a credibilidade da justiça. Ora, e a Constituição está onde? A desconsideração prévia de culpabilidade e a presunção de inocência. Se rasga a Constituição? Então, a ordem pública, sobre esse aspecto da credibilidade da justiça, senhores, senhoras, estudantes, continua viva, pelo menos em primeira instância. Em tribunal manteve de São Paulo justiça. E é um outro perna da ordem pública, que é para não reiterar a prática criminosa. Ou seja, e aí nós temos uma dupla presunção de culpa. Primeiro, que o sujeito cometeu o crime lá atrás, ele é culpado. E segundo, que em liberdade ele vai cometer outro crime. Então nós presumimos culpa duas vezes e não uma única vez. Então, mas infelizmente, felizmente, essa questão da ordem pública no Supremo, credibilidade da justiça está derrubada, não é? Mas nos tribunais e nos juízes de primeiro grau ela ainda está presente. Por fim, senhores, sobra só a questão da ordem econômica, que também foi alterada no artigo 312, que é outro absurdo do absurdo, se prender preventivamente para tutelar a ordem econômica. Ora, crimes financeiros, bolsa de valores, não é? Aqueles crimes todos, o que tem a ver a prisão do sujeito para tutelar o processo? Com ordem econômica. Quer dizer, que se julgue rapidamente, que se condene. Quer dizer, a prisão não pode acalmar o alarma social, a prisão não pode, processual, provisória, ter escopo extra-processual, ter escopo fora do processo, para acalmar a sociedade ou para acalmar a ordem econômica num país. Aliás, a ordem econômica é mais hipócrita. O sujeito está sendo acusado, todo mundo sabe, ele não vai fazer operação financeira nenhuma. Está sob a mira de todos, sob conhecimento. Então, nós temos uma utilização da prisão provisória com fins outros que não necessariamente instrumentais, cautelares, seja tutela do instrumento.
pelo próprio instrumento. Eu vou parar por aqui, me desculpem o adiantado da hora, e falar sem parar, por isso que eu falava, vou falar de pé. Se falar sentado, vocês iam estar perdidos. Se não fosse a fome, a gente ia até as duas. Muito obrigado, gente. Trinolex promove mais uma cobertura do IBCCrim, Instituto Brasileiro de Ciências Criminais, que realiza em Franca o 6º Seminário de Ciências Criminais. Entrevistaremos agora o Dr. Roberto Delmanto, que é advogado e proferiu a palestra com o tema Prisão e Liberdade Provisória e os Direitos Constitucionais. Dr. Roberto, muito obrigada por nos conceder essa entrevista. Muito obrigado, agradeço a oportunidade de estar aqui em Franca, colaborando com o IBCCrim. E estou à disposição, foi uma grande honra, fiquei muito feliz com o tema e eu acredito que tenha comunicado com a plateia e transmitido alguns valores básicos do nosso Estado Democrático de Direito diante dos difíceis tempos que vivemos e que vivemos com esses inquéritos policiais, com essas prisões temporárias, com esses grampos telefônicos, com essa exposição e execração pública de pessoas que são tidas como inocentes e que simplesmente têm a sua vida destruída em segundos ou muitas vezes em um dia em que a sua espetacular prisão é veiculada para todo o país. Primeiramente, o que fez o senhor optar pela carreira jurídica? Olha, é a paixão pela liberdade, a vocação por ajudar o próximo, a vocação, por ser um pouco revolucionário, de lutar contra o arbítrio, lutar contra o abuso e sempre buscar um país melhor. Eu acho que o que me levou a ingressar na carreira de advogado criminalista foi o desafio de tentar melhorar esse país, melhorar a realidade brasileira. A prisão preventiva priva a pessoa de sua liberdade, sem ainda ter se julgado ou instaurado uma ação penal contra ela. Até que ponto este fato interfere nos direitos constitucionais? A prisão preventiva sempre é uma medida odiosa. Ela deve ser evitada a qualquer custo. E ela tem que ter um caráter instrumental, ou seja, de tutela do próprio processo. Ou seja, seja para a garantia da aplicação da lei penal de uma eventual condenação, ou então para preservar, por conveniência da instituição criminal, se uma testemunha está sendo ameaçada, se provas estão sendo destruídas. Agora, o que nós vemos na realidade é que a prisão preventiva tem sido utilizada, lamentavelmente, como uma punição antecipada, uma forma pouco custosa de execrar a pessoa e de punir sem condenação. Infelizmente, a prisão preventiva tem sido desvirtuada e isso vem de longa data. Nós precisamos lutar contra a ordem pública, lutar contra a ordem econômica e por um processo penal democrático. O clamor popular não é requisito para a prisão preventiva? Como o judiciário se posiciona diante de tal situação? De forma alguma se pode prender com base no clamor popular e muito menos para salvaguardar a credibilidade da justiça. Existem autores, como Guilherme Nucci, por exemplo, que defende a prisão preventiva para a ordem pública para salvaguardar a credibilidade da justiça. Eu sou totalmente contrário a isto, é uma punição antecipada. A prisão deixa de ter o seu caráter instrumental de tutela do processo e passa a ter caráter de punição. Ora, o que para acalmar o alarma social, a intranquilidade do seio da comunidade, é o julgamento, é o processo, é a condenação ou a absolvição, é a solução do caso, e não uma prisão preventiva decretada antes mesmo da pessoa ser julgada. E no Supremo Tribunal Federal já está derrubada a tese de que se pode prender preventivamente com base no clamor público. Vemos com frequência crimes que atingem bens jurídicos de valor insignificantes, que esses indivíduos permanecem presos. Qual a ótica que o senhor tem em relação a tais fatos? Infelizmente, nós temos um direito penal hipócrita,
e um direito penal elitista destinado a uma categoria de cidadãos e a uma categoria de crimes. Imaginem os ouvintes, né, e a senhora, que o furto de um CD player com a quebra do vidro de um carro tem a mesma pena mínima do que o crime de peculato, que é o assalto aos cofres públicos. Ou seja, o crime do colarinho branco é tratado por nosso legislador com extrema benevolência, ao passo que o crime do ladrão de galinha, ou não, ou o crime violento, mas não praticado por aqueles que estão no topo do poder, são punidos com todo rigor. Nós precisaríamos de menos rigor com determinados crimes, com os crimes de menor potencial ofensivo, com os crimes praticados pela população humilde, e muito maior rigor para o crime de peculato, para o crime de corrupção ativa, de corrupção passiva, que são um grande câncer do nosso Brasil. Para finalizar, o senhor gostaria de deixar alguma mensagem aos estudantes que estão nos assistindo? Eu gostaria de deixar uma mensagem de esperança. Eu acho que nós temos que acreditar em dias melhores. O Brasil está mudando, o Brasil vai continuar a mudar. E se Deus quiser, nós vamos ter daqui 10 anos, daqui 15 anos, um país mais igualitário, um país com menor desigualdade social. E, senhores, não tenham dúvida que se melhorar a questão social, a criminalidade vai reduzir e muito. A resposta para a criminalidade não é o direito penal. A resposta para a criminalidade é sim, são políticas públicas destinadas a trazer educação, saúde e urbanismo para a nossa população carente. É por aí que nós vamos resolver a questão da criminalidade. Tenhamos esperança e eu tenho certeza que dias melhores virão. Dr. Roberto, muito obrigada pela entrevista. A equipe Trinolex agradece.